Assustador! Exatamente, vim aqui para assustar todos vocês, espero que ninguém tenha morrido. Tá começando mais um Papo Animado, eu sou Alan Wood e tá começando o especial Halloween. Ou seja, pode esperar muitos sustos nesse programa. Estamos gravando aqui no dia 31 de outubro, esse programa que deve sair no sábado, eu sei, estamos atrasados, eu sei, o último programa também foi atrasado. Mas é isso, né gente, eu já comentei, vocês já estão acostumados, né? Quem acompanha esse programa sabe que às vezes ele não tem dia pra sair. Às vezes ele sai quando eu quero. E esse vai sair no sábado, talvez um domingo, quem sabe numa segunda-feira. Tudo bem, Léo? Tudo. Quase um minuto de apresentação aqui hoje, que animação. Eu ia te começar o programa te perguntando, e aí, truque ou doce hoje, já que é Halloween? Primeiro que assim, só você usa a expressão truque ou doce, porque todo mundo sabe que é gostosuras ou travessuras. Da onde você tirou truque ou doce, gente? Quem fala isso é anos 80, o que é? Não, acho que é um pouco mais velho. Eu tirei daquele curta do Pato Donald, não sei se você lembra, que ele, os sobrinhos dele se fantasiam e aí eles encontram aquela bruxinha. É super bonitinho. E o curta chama Truque ou Doce. Palhaçada, palhaçada, porque todo mundo sabe que a expressão realmente é gostosuras e travessuras e eu quero os dois, tá bom? Bom, gente, esse programa é um grande especial... Né? Promete e não vai cumprir. Esse programa é um grande especial Halloween, onde a gente vai falar sobre uma animação, bom, né, já tá no título, vocês já sabem, a gente vai falar sobre A Família Addams, porque tá estreando nesse dia, no dia que a gente tá gravando, não no dia que vocês estão ouvindo, tá estreando A Família Addams nos cinemas, que a gente já assistiu o filme, a gente vai contar pra vocês o que a gente achou, vai contar curiosidades sobre a série de animação, vai falar sobre o live action, enfim, tudo que vocês querem saber sobre A Família Addams e muito mais, e muito menos também, vocês vão saber aqui, mas primeiro, vamos pra ela, nosso quadro tão querido. Notícias, né, Léo? Vamos lá? Isso aí, Alan, solta a vinheta aí pra gente já começar a ler as notícias, que hoje tem notícia bem legal. É isso, na primeira notícia a gente traz o que? Ela mesma, GloboPlay. Ora, está tentando, não é mesmo? A partir dos próximos meses, a GloboPlay, plataforma de streaming do Grupo Globo, também conhecido como TV Globo, também conhecido como Plim Plim, vai disponibilizar para seus assinantes conteúdos dos estúdios Disney e da britânica BBC. Mesmo com o recente acordo aí com a Amazon Prime, que a gente até comentou aqui alguns episódios atrás, que também vai trazer aí vários conteúdos exclusivos da Disney, e que promete aí para os próximos meses as estreias de Revenge, isso eu tô falando da GloboPlay, tá gente? Eles prometem aí trazer filmes como Malévola, Cinderela, Tomorrowland, será que vale a pena assistir? Thor, O Mundo Sombrio, Capitão América, enfim, vários filmes aí da Marvel, da Pixar e do próprio Disney Studios. Em parceria com a BBC Studios, a GloboPlay terá direitos exclusivos de difusão, que eu não sei o que essa palavra significa, que inclui as 11 temporadas recentes de Doctor Who. Ou seja, para quem gosta do Doutor Quem, pode aí se divertir, pode assinar esse serviço de streaming por R$19,90. Não é uma publi, gostaria que fosse, gostaria de ter assinado, inclusive, porque é o único serviço de streaming que tem Will and Grace, sabe? Porra, Netflix. Poxa, Amazon Prime. Se a Amazon Prime colocar Will and Grace, eu assino, tá? Vou deixar aqui meu protesto, tá bom? O que você achou? Eu tô muito surpreso com esse acordo do Globoplay com a Disney e tal, mas eu até entendo, porque realmente ela tá querendo se tornar uma gigante de serviço de streaming, né? A Globo não pode se apoiar somente aos seus conteúdos da televisão, alguns conteúdos. A gente sabe que a GloboPlay tem alguns conteúdos exclusivos, né? De algumas séries que estão disponibilizando lá, mas eu fiquei realmente muito surpreso, ainda mais sabendo que a Amazon Prime já fechou um acordo com a Disney. Então, assim, a Disney vai disponibilizar, vão ter filmes nas duas plataformas. né? E a gente já tem Malévola e Cinderela, por exemplo, na Netflix, vai sair da Netflix. Eu tô bem confuso com isso. O que você achou? Eu acho que a Disney deve estar... Isso é achismo meu, né? Eu acho que a Disney deve estar querendo, depois de ter colocado todos os seus produtos mais legais na Netflix durante um bom tempo, esses últimos anos, eu acho que ela está querendo adoçar os assinantes dos outros serviços. Além desse monte de filme que você falou, tem um monte de animação que também já está disponível, como Hércules, Tarzan, Big Hero, A Princesa e o Sapo, Lilo e Stitch. Todos esses desenhos e muitos outros, eles já estão na plataforma do GloboPlay, e parece que a Disney está querendo... É o que eu sinto, ela quer adoçar quem já é assinante de alguma plataforma, e provavelmente ano que vem ela vai chegar e vai tirar de todo mundo e falar, tá, você quer ver meus produtos? Então me assina que eu tô chegando no Brasil. A Globo tá desesperada atrás de conteúdo para conseguir ser provavelmente uma das maiores emissoras com o serviço de streaming. Além de produtos vindos da Disney, da BBC, a Globo tá produzindo muito conteúdo original e tem um conteúdo muito legal sendo produzido. Eu comecei a assistir essa semana aquela série da Última Chamada com a Deborah Bloch. É incrível a série que eles estão fazendo. Então acho que é um jeito da Globo conseguir novos assinantes, usando o nome Disney, e a Disney adoçar os assinantes da Globo para provavelmente no ano que vem dar um pé em todo mundo e falar, gente, vem para mim que eu tenho material legal. Bom, é isso. Próxima notícia, Léo. A gente vai falar sobre o Scooby-Doo, série de animação que o Alan acha que a gente sempre fala aqui, mas a gente não fala tanto assim. A gente já falou várias vezes sobre essa nova série, Scooby-Doo e os Convidados, e que no original, como que é o nome, Alan, que você gosta de falar? Scooby-Doo e Guess Who? Scooby-Doo e adivinha quem? A série de animação nova do Scooby-Doo vai estrear esse mês, mais precisamente no dia 7 de novembro, nos canais Boomerang e no Cartoon Network. A série, além de trazer os personagens clássicos da Hanna-Barbera, ela vai trazer participações especiais de vários personagens que a gente já citou aqui nos outros podcasts. Participações como Batman, Sherlock Holmes, Flash, Mulher Maravilha e muitos outros personagens. A série vai ser exibida no Cartoon no dia 7 de novembro, episódio todas as quintas-feiras às 18h30. No Boomerang a estreia no dia seguinte, dia 8, às 19h, e vai ter episódio novo sempre de sextas-feiras no canal e com reprises aos sábados e domingos às 18h30. Alan, tá animado pra assistir essa série nova aí do Scooby-Doo que a gente tava torcendo pra chegar no Brasil, ou vai passar também? A gente já falei tanto de Scooby-Doo aqui nesse programa, e realmente eu acho que a gente fala de Scooby-Doo dia sim, dia não, programa sim, programa não. Então, assim, não sei, né? Se aparecer aí, eu acho que eu vou dar uma olhadinha pra ver como é que é, com certeza, porque eu gosto muito de Scooby-Doo. Mas, assim, não é que eu, tô super animado, mas eu tô curioso pra ver como é que vai ser, assim. Vou ver um episódio. Qual que é a próxima notícia? A próxima notícia, mais um serviço aí de streaming, não é mesmo? A gente tá realmente aí, guerra de gigante, entendeu? Toda semana é novidade nova em algum serviço de streaming. Após uma negociação envolvendo milhões de dólares, manda $1 milhãozinho pra mim, por favor. A Warner Media fechou um acordo com a Viacom e disponibilizará, essa palavra é difícil, para os assinantes do serviço de streaming HBO Max todas as 23 temporadas, com mais de 300 episódios, da famosa série de animação South Park, aquela série que passava na MTV, que era toda desbocada, cheia de palavrão, que já teve várias polêmicas, inclusive. Essa série que estreou nos Estados Unidos em 1997 vai ser disponibilizada a partir de junho de 2020. Outra novidade que deverá entrar no pacote são os filmes do Estúdio Ghibli. Olha, alguém finalmente fazendo aí justiça ao Estúdio Ghibli, né, disponibilizando os filmes, porque eles têm filmes incríveis, mas que quase não entram nas plataformas de streaming. Na Netflix mesmo tem 1 ou 2, assim, que bom, né, eu tô louco pra rever vários filmes que eu gosto bastante. Entre as novidades inéditas, porque também não é só coisa antiga, eles querem conteúdo novo. A gente quer conteúdo novo e ela vai nos oferecer, porque ela também está fazendo aí uma série chamada Jellystone, que é uma produção da Warner Bros. Animation, que terá personagens clássicos do estúdio que a gente ama, Hanna-Barbera. Sabe aquele que tem o Zé Colmeia, o Bibo Pai e o Bob Filho? Quase um trava-língua o nome desses dois. O Capitão Caverna. Tem aqui Maguila Gorila, que eu não lembro qual que é. O Tutubarão, gente, vocês lembram? Ele tocava uma guitarra e tinha 3 moças seminuas com ele. O Manda-Chuva, o Pepe Legal e o Peter Potamus, que eu não faço ideia que personagem seja esse. Além dessa série de animação da Jellystone, tem outra série aí que foi encomendada chamada Tune Out, que é uma série híbrida que vai misturar live action e animação. Tô sentindo uma vibe bem aquele filme lá do Roger Rabbit que eu amo, sabe? ou mesmo aquele filme lá do Space Jam, inclusive vai vir um 2, né? A gente tem que trazer novidade do 2, não saiu quase nada. Essa história contará a história de Mac, um jovem que passa a ver personagens de desenhos animados em sua vida cotidiana. Poderia ser eu e o Léo. Eles surgem para ajudar o protagonista a superar um período muito difícil em sua vida. Tô sentindo uma vibe meio quase Lizzie McGuire aqui, hein? Né? Porque ela também não tinha uma personagenzinha, só que era o pensamento dela, né? Agora esse Mac vai interagir com os personagens. Que personagens serão esses? Ah, inclusive, ó, eu falei de uma cilada para Roger Rabbit. Quem assina a produção executiva é o Robert Zemeckis, que também participou aí de uma cilada para Roger Rabbit. Então, assim, eu já tô animado para essa série, eu quero ver. Pode ser em foto juvenil, pode ser infantil, eu não sei, mas eu já quero ver essa série. O que você tá achando? Vou primeiro falar pra você do Peter Potamus, que você falou que não lembra quem era. Ele era um hipopótamo roxo, pelo que eu tô vendo aqui nas fotos. Eu acho que eu nunca assisti nenhum desenho dele, porque acho que não era um desenho que passava muito no SBT. Mas ele, aqui parece que ele tocava um instrumento musical, andava com uma roupinha branca de escoteiro. Mas vamos falar sobre as novidades. South Park não é uma série que me agrada muito, eu nunca assisti. Mas pra quem curte séries voltadas pro público adulto, eu acho que pode ser um grande incentivo para assinar o HBO Max. Sobre as animações do Studio Ghibli, eu acho que elas não devem chegar no Brasil. Por enquanto, a informação que a gente tem é que elas são exclusivas dos assinantes dos Estados Unidos, provavelmente pelo fato de que cada animação aqui no Brasil deve ter sido lançada por algum estúdio diferente. Então deve ser bem complicado para que algum serviço de streaming consiga lançar todos o catálogo de filmes deles de uma vez só, porque eles teriam que fazer contratos exclusivos com cada um. Algumas até foram lançadas pela Disney, se eu não me engano, lá nos Estados Unidos. E as duas séries de animação inéditas eu estou bem curioso. Primeiro porque você trazer vários personagens da Hanna-Barbera atualmente é uma coisa perigosa, porque pode virar um pastelão de uma baboseira, ou pode também ser uma coisa muito legal de você conseguir rever personagens clássicos que você não vê faz tempo. E essa série que vai estar misturando personagens de animação com o ator live action, ele me lembrou um pouco do Fantástico Mundo de Bob, que misturava também um personagem real com uma animação, e pode trazer um roteiro bem legal. O cara que fez o roteiro da série produziu também Lego Batman, que eu gosto muito, e o Pé Pequeno, que é uma animação média. O que você achou? Você gostou das novidades aí, Alan? Eu tô mais animado pra esse Tune Out, mas esse Jellystone também me chamou a atenção, assim, eu gosto muito dos personagens da Hanna-Barbera, então eu tô animado. Próxima notícia! A gente vai falar sobre uma estreia que aconteceu na última quinta-feira, dia 31, que foi uma animação brasileira chamada A Cidade dos Piratas, produzida e dirigida pelo cineasta gaúcho Otto Guerra, que já fez outras animações como Woodstock, Sexo, Orégano e Rock'n'Roll, e Até que a Esbórnia nos separe. O desenho animado é inspirado nos quadrinhos da cartunista Laerte Coutinho e traz uma distribuição independente da Lança Filmes, e o desenho animado conta com vozes de Matheus Nastergaard, Marco Rica e Marcos Contreras. Acho que eu pronunciei certo. Alan, queria saber, a gente assistiu o desenho animado, a gente até ia entrevistar o Otto, mas infelizmente o assessor dele não entrou mais em contato com a gente. E infelizmente, por enquanto, não rolou entrevista, mas a gente gostaria muito de falar com o Otto, que já trouxe várias animações legais para os cinemas, e são animações mais voltadas para o público adulto. A Cidade dos Piratas não é uma animação voltada para criança, ele traz os personagens dos quadrinhos do Laerte, Piratas do Tietê, que na trama parece que passam por um pouco de rejeição ao seu criador, ou o criador meio que rejeita eles, depois que o Laerte afirma ser uma pessoa transgênero. Eu falei certo, Alan? Você continua falando o Laerte, né, Léo? Eu falei a Laerte. Não, mas nas últimas vezes tá falando o Laerte. Tem que prestar atenção. Eu errei só nas últimas vezes. Então, eu demorei um pouco pra engatar o filme. Eu acho que a parte que... ele não chega a mostrar como foi a transição da Laerte, mas o filme tem uma personagem que tá ali nesse mundo e tal. E aí tem algumas críticas também, eu acho isso muito legal. Quando a personagem da Laerte começa a aparecer mais, fica mais interessante o filme pra mim. A parte dos piratas, pra mim, eu meio que te caguei. O que é legal do filme é que no filme mostra um pouco sobre o processo do próprio filme, sabe? Isso é muito legal. A gente tem aí o Otto também como um personagem e com ele falando sobre como é fazer esse filme, como é que ele vai conseguir montar esse filme, e falando sobre a relação também dele com a Laerte. Então é muito engraçado isso, sabe? Quando começa a falar sobre outras questões é mais interessante, tanto que assim eu fiquei realmente apaixonado pelo filme depois assim da metade pro final, assim, ficou realmente muito legal. Então Fica aí já uma dica, não é a dica da semana, mas já fica uma dica. Sem contar que a gente sempre fala que cinema nacional. Vão apoiar cinema nacional, produção nacional. A gente precisa apoiar esses conteúdos porque a gente quer ver muito mais. Então, assim, vão apoiar esse tipo de conteúdo, é muito importante. Eu gostei bastante do filme, eu não sei se vocês lembram, a gente comentou aqui no episódio do Animamundi. Eu assisti o filme na premiere que teve no Animamundi no meio do ano, reassisti novamente e foi muito gostoso rever o filme, porque além de trazer essa dificuldade do processo criativo do diretor, de trazer um pouco da história da Laerte sobre a criação, sobre os seus personagens, tinha muito personagem que eu já tinha visto em quadrinhos ou nas próprias vinhetas de antigamente dos filmes da Globo, que eu não sabia o que eram dela. E o legal do filme é que ele traz uma reflexão não só sobre arte, ele também fala sobre cultura pop e também fala muito sobre política. Ele traz vários casos do que estavam acontecendo antigamente, o que está acontecendo hoje, coisas que a gente pode trazer para o nosso dia a dia. E o filme traz, ele fala um pouco de um jeito simples e gostoso de assistir. Eu concordo com o Alan que no começo do filme ele parece um pouco arrastado, porque ele meio que está apresentando os personagens e o filme, para mim, ele me causou um pouco de estranheza, porque eu não estava esperando um filme voltado mais para o público adulto. Eu achava que poderia ser uma coisa mais infantil. A primeira cena, ela é bem, vamos dizer assim, violenta, porque tem bastante cena de morte, sangue, dos índios atacando os portugueses na época do descobrimento do Brasil, mas o filme, ele começa a te pegar em um certo momento, e você vai se empolgando com a história é leve, e você começa a torcer pelos personagens e querer ver mais dos personagens que estão aparecendo na trama. Então fica aí a dica para vocês assistirem a Cidade dos Piratas, já disponível nos melhores cinemas do país. A gente sabe que os filmes não chegam em todos os lugares, então se você tiver a oportunidade, se estiver passando aí perto da sua casa, na sua cidade, então vai assistir, que é muito bom. Se não tiver, poxa, que pena. Vamos agora pro Papo da Semana. E o papo da semana de hoje é sobre outra estreia que também chegou nos cinemas no dia 31, que é a animação da Família Addams, que é baseada nos personagens criados pelo cartunista também, Charles Addams, na década de 30. Ele era um ilustrador de quadrinhos que apareciam na revista The New Yorker, e ele criou essa família meio, vamos dizer assim, estranha. E ele apresentava essa família que tinha um humor meio diferente, que gostava de coisas que as pessoas, entre aspas, normais, não costumavam gostar. E essa virou a Família Addams, que ganhou o nome do criador, do cartunista. E a série de quadrinhos ficou tão famosa que na década de 60, entre 64 e 66, ela virou uma série de televisão em live action, em preto e branco, dividida em duas temporadas com 64 episódios. Muita gente não deve conhecer essa série, e mostrava as histórias de Gomez Addams, Mortícia Addams, Tio Chico, Vovó, Wandinha, Feioso e o Mordomo Tropeço. A série foi tanto sucesso na versão live action que na década de 73, o pessoal da Hanna-Barbera, que a gente já falou nas outras notícias, trouxe os personagens num episódio especial da série The New Scooby-Doo Movies. Se eu não me engano, era o terceiro episódio da série que apresentava a família. Logo depois, a Hanna-Barbera viu o sucesso dos personagens e criou uma nova série de animação. Agora calma, fala. Não vamos dar a Wikipédia inteira agora, né? Vamos dar uma pausa. Vamos dar uma pausa e falar um pouco sobre... Porque a gente chegou a assistir algumas ceninhas da série, né? De 64. Eu acho que assim, a gente podia ir falando sobre todos esses produtos... durante o programa, o que você acha? Sim, pode ser. Vamos falar agora um pouco. A série, infelizmente, a gente não achou episódios completos da série em live action para assistir, mas para quem pesquisar no YouTube, você encontra alguns trechinhos e também encontra a tradicional abertura com aquela musiquinha dos estalos de dedos que a gente conhece até hoje. É só você escutar os estalos de dedos que quem assistiu já algum derivado da Família Addams, com certeza vai lembrar dos personagens. Bom, primeiro assim, né? Eu quero dizer que eu sou um grande fã de A Família Addams. Eu tenho mais referência da série de animação dos anos 90 e dos filmes também dos anos 90, porque mais pra frente a gente vai falar um pouco sobre isso, mas eu era muito fã da Família Addams, tanto que teve um Halloween em 2011, quando eu trabalhava em telemarketing, tá bom? Se um dia você ouviu alguém ligando falando sobre "Oi, pago", pode ter sido eu. Então, eu fui vestido de feioso. Bom, né, vamos falar um pouco sobre essa série aí de 1964. Primeiro, era em preto e branco, mas não me incomodou as cenas que eu assisti. Eu achei muito legal. E o mais engraçado, eu tava comentando com o Léo, é que parecia um episódio de Chaves, porque tinha aqueles... Não é claque que chama, né? Ou é claque, não sei. Que tinha aqueles efeitos sonoros de risada quando eles contavam uma piada e tal. Inclusive a gente viu dublado, tem umas cenas dubladas mesmo em português. E eu achei isso muito engraçado, né? De ter essas palmas, essas risadinhas de fundo, porque é um clássico também, né? Nos anos 60, as sitcoms, as séries de comédia tinham, né, mais ou menos essa mesma pegada, tanto que se estendeu até Friends. Eu acho que Friends foi uma das últimas aí que teve aí essas risadinhas no meio das séries e tal. O que eu acho interessante, que depois a gente vai falar um pouco sobre as séries animadas, em 5 minutos, né, sei lá, de cena, eu já achei mais interessante que algumas séries animadas, assim. Realmente eu achei muito legal. E eu acho que é uma série que envelheceu muito bem, porque eu achei engraçado, porque o humor da Família Addams é esse humor um pouco mais mórbido, né, é irônico, é um pouco sarcástico e tal. Então, mesmo assim, funcionou em 1964, eu consegui dar umas risadas, que eu achei bem legal. E você? Então, eu também achei divertida a série live action, eu me interessei em assistir mais. Se eu não me engano, as 2 temporadas já foram lançadas no Brasil em DVD em algum período. Acredito que você deve encontrar em Mercado Livre da vida, esses sites de venda, os DVDs, para quem ainda compra DVD. Mas é uma pena que a série que foi exibida em várias emissoras, se eu não me engano, a própria Rede Globo exibiu a Família Addams em horário nobre, em algum período, se eu não me engano, foi década de 70, década de 80, não me lembro agora ao certo. Era um grande sucesso, porque a Família Addams, ela traz o cotidiano de uma família normal, que poderia ser a minha, poderia ser a do Alan, poderia ser a sua que está escutando a gente, e ela faz aquelas brincadeiras de, não sei se é debochar ou se é satirizar o que seria ser normal, por exemplo, porque às vezes uma coisa que é normal para minha família não é normal para a família do Alan ou para a sua que está escutando a gente. E a Família Addams brinca muito com isso, porque eles se consideram normais, só que para um padrão geral da sociedade, eles não são normais. Eles têm atitudes que fogem dessa normalidade do mundo. Então eu acho isso muito divertido. E acho que esse é o motivo do sucesso dos quadrinhos, das séries de animação, dos filmes. Eu fiquei bem curioso para continuar assistindo a série depois daquele trechinho que a gente assistiu. Vamos desafiar os Pomeroy para um duelo. Não, eu prefiro atraiçoá-lo pelas costas. Tio Chico, esta não é uma maneira honrada. Eu sei, mas é mais seguro. Chico, que vergonha. E a série de animação, Ala, a gente assistiu também alguns episódios, né? Que também chama Família Addams. Foi lançada pela Hanna-Barbera depois desse episódio especial do Scooby-Doo que a gente citou. Você chegou a ver algum episódio, Alan? O que você achou? Comenta com a gente. Eu vi 2 episódios, né? Da série de 73. O começo tem uma pegada meio corrida maluca, porque eles estão no trailer, né? A casa deles parece que fica em cima de um carro e eles vão levando ela para as novas aventuras que eles vão fazer, né? Então. E aí eu acho que isso me incomodou um pouco, porque tem muita estética das séries de 70, né, óbvio, né, não tem como fugir, foi feito em 70, então assim, tem essa pegada meio corrida maluca, sabe, é bem isso e tal. O humor da série não me pegou tanto, assim, a estética dos personagens também não me interessou tanto, eu achei bem sem graça, de verdade, assim, eu não consegui acompanhar mesmo, assim, eu fiquei com 0 vontade de ver outros episódios, assim, não me pegou mesmo. E você? Pelo menos os episódios que eu assisti um episódio que eles estavam no circo, e o outro episódio eu confesso que eu nem lembro mais o que acontecia na história, porque eu acabei dormindo. A série tem muito o visual e a estética que lembram os quadrinhos originais do Charles, mas sim, eu senti que, como você falou, que a série live action, o humor deles envelheceu bem, essa eu acho que não, porque não me fazia sentido, e eu não conseguia acreditar nas histórias. Me parecia tudo muito forçação de barra. Os problemas que eles tinham, eles separavam muito os personagens, eles não ficavam muito juntos. E pra mim isso é um grande acerto da série da década de 90, que eu assistia muito. Eu amava assistir a Família Addams no SBT. A abertura era muito carismática, muito fácil de lembrar, e ela quase entrou no meu top 3 de abertura de série de animação daquele nosso episódio. Se você ainda não assistiu, gente, depois que você acabar esse, vai lá assistir que a gente fala um pouquinho sobre as nossas aberturas favoritas. Eu adoro a abertura da década de 90, mas a própria abertura é meio estranha. Aparece um urso, que nos episódios que eu vi ele não apareceu. Se eu não me engano, aparece um polvo, mas eu acho que o urso e o polvo, eles estão nos quadrinhos antigos do Charles. E, se eu não me engano, eles também voltam na animação nova que está lançando nos cinemas. Acho que o polvo é o mascote da Wandinha. Juro que agora me deu um nó na minha cabeça, não tô lembrado mais se ele aparece ou não no desenho. Sim, aparece. Então. Eu não senti vontade de continuar assistindo a série. Eu realmente percebi que eles separavam muitos personagens e tal, e aí eu acho que o legal da Família Addams é quando eles estão juntos, porque eles fazem piadas que só eles entendem, e aí é engraçado ver a dinâmica deles, né? Então, não sei, não me pegou mesmo. Eu ia comentar alguma coisa que você tinha falado. Ah, tá. Eu amei o Léo falando assistir, como se as pessoas pudessem assistir um podcast. Ouvir, não se acostumou? Ai, não se acostumou que não é mais vídeo, poxa. Hoje a cabeça não tá boa, amiga. Essa semana que foi bem corrida, então... Mas não durou muito, né, essa série. Teve 3 temporadas, como você comentou, 55 episódios e tal. Foi de 1973 até o quê? 1976? Se a gente pensar que foi uma temporada por ano? Isso, e se você parar pra pensar friamente, quando você pensa em Hanna-Barbera, você lembra de várias séries de animação. Flintstones, Jetsons, Manda-Chuva e por aí vai. E você não lembra da Família Addams, dessa produção deles. Então, eu acredito que não foi uma série que fez muito sucesso na época que ela foi exibida. Ela não funcionou, mas a série de 1992 funcionou. Fala um pouco pra gente sobre ela, Léo. Então, essa série eu assistia muito quando criança na SBT, passava muito naqueles programas infantis da Eliana, Bom Dia e Companhia. E o legal da série é que os personagens eram muito coloridos, eles traziam um visual que meio que se afastava do visual do desenho clássico dos quadrinhos, mas ele trazia personagens novos, como os Norma Myers, que era aquela família que tinha o casal e o filho. O filho era amigo do feioso e da Wandinha. O feioso, dessa vez, ele aparece mais gordinho, sendo que na outra série, se eu não me engano, ele é um pouco mais magro que o feioso da série da década de 90. E eles faziam muito aquelas brincadeiras de os Norma Myers querendo que os Addams saíssem da casa, que eles vendessem a casa, porque a casa deles meio que atrapalhava o visual perfeito da rotina da vizinhança. Então, por eles não se enquadrarem naquele padrão de estética que todo mundo estava acostumado, eles faziam de tudo. Os episódios eram muito divertidos, como eu falei, a abertura clássica, as histórias eram muito boas, eles ficavam muito mais tempo dentro da casa, da mansão deles. Então tinha várias coisas e você conseguia se apegar a todos os personagens. Até os personagens menores, como o Primo It, era muito querido. Até hoje eu lembro do Primo It chegando com várias mulheres bonitas e o pessoal falava, nossa, não sei o quê. E se eu não me engano, eu vi em algum vídeo, parece que dessa vez eles colocaram o Tio Chico como irmão do Gomez. Porque eu não lembro se na série... live action ou nos quadrinhos, eu estava lendo algumas coisas sobre Família Addams, eu esqueci de anotar sobre isso, mas em algum momento, às vezes ele é tio da Mortícia e a vovó é mãe do Gomez, então já teve algumas mudanças. Nessa série, a vovó é mãe da Mortícia e o tio Chico é irmão do Gomez, e se eu não me engano, no live action meio que troca também algumas coisas. O que você achou da série da década de 90? Então, eu assisti alguns episódios quando eu tava tomando café da manhã na semana passada e tal, e um pouquinho dessa semana, e eu achei assim uma delícia, que eu me sentia assim, ligando a TV para assistir Bom Dia em Companhia, assim, quando eu tinha 7, 8 anos, porque a série é assim como a série live action aí dos anos 60, é uma série que envelheceu muito bem, porque eu tava rindo das piadas, eu tava realmente interessado nas histórias que eles estavam contando, os personagens, tinha exatamente a essência dos personagens que sempre veio para mim dos Addams e tal, dessas piadinhas meio mórbidas, que às vezes até são um pouco adultas. Eu acho que quando a gente é criança, a gente não pega tanto. E aí, quando a gente assiste adulto, a gente consegue pegar essas piadas e tal. Inclusive, é isso que eu tinha esquecido de comentar da série aí de 73, né? Que eu acho que não trazia muito a essência dos personagens e como eles eram, sabe? Eu acho que a dinâmica não funcionou ali. E nessa série de 90 funcionou muito bem. E realmente, a estética é muito legal, é legal de assistir, as piadas são muito boas. Eu fiquei vendo vários episódios, assim, não tem muitos, muitos no YouTube, né? Mas eu, assim, os que tinha lá eu vi, eu fiquei muito feliz, assim. A gente podia ter um reboot, mas um reboot legal, sabe? Um reboot legal e sem ser personagem borrachudo, entendeu? Já desisti da ideia. A gente vai vir, se vier um reboot, vai vir igual a estética tipo Hora da Aventura, e eu não quero. E é muito fácil transformar esses personagens pra ser uma coisa meio Hora da Aventura e tal, porque eles são meio esquisitinhos. Não quero dizer essa ideia, mas pode lançar aí no serviço de streaming a série animada completa, que eu com certeza vou querer assistir. Pelas minhas pesquisas, eu achei que a série tem apenas 21 episódios e foi dividida em 2 temporadas, lançadas em 92 e 93. Então parece que são muitos episódios, porque a gente, quando era pequena, a gente assistia muitas vezes os mesmos episódios e acho que na nossa cabeça parecia que a série era gigantesca. E o legal dessa série é que, além do episódio grande, de, se não me engano, aproximadamente 20 e poucos minutos, também tinha episódiozinhos menores, de 5 minutos. Eu vi um também essa semana que era da Mortícia, ela sentindo um pouco de depressão animação, porque ela não conseguia fazer uma coisa horripilante. E o tropeço e o Mãozinha, que é um dos personagens mais legais, ele começa a tentar ajudar ela, a animar ela, para que ela consiga fazer uma obra horripilante e consiga ganhar um prêmio. Então, eu acho que eu concordo com você, Alan, acho que a série de 90 ela envelheceu bem. Ela continuou me agradando. Os poucos episódios que eu consegui assistir nesses dias, eu me diverti assistindo. É uma delícia rever os personagens. O visual deles tá meio diferente do clássico tradicional, mas é um visual que eu me acostumei na minha infância. Então, acho que também o fator nostalgia me ajudou a gostar mais dessa série, às vezes, do que a série da década de 70, que eu não assistia e assisti agora pela primeira vez. E acho que é isso. E eu achei muito legal eles trazendo esses personagens como um contraponto à família Addams, porque aí ressalta o quão os Addams são esquisitinhos, assim, sabe? Porque essa outra família é super normalzinha e tal. Então cria um contraponto muito legal na série. E aí, realmente... Ai, gente, de novo, eu vou falar essa palavra. A dinâmica entre os dois é muito legal de assistir, de ver, assim, o quanto eles ficam incomodados com os Addams. É muito legal ver a Wandinha sempre tentando matar o feioso e vice-versa e tal. É muito legal também ver essas coisinhas do primo. Tinham piadas que sempre se repetiam em vários episódios e era sempre muito legal porque assim, você já espera essas piadas, sabe? Posso te conversar uma coisa? Eu sempre achava a família do Norma Maia mais estranha do que a da família Addams. Eu confesso que a família Addams tinha coisas que eram estranhas do comportamento deles. Mas a família do Norma Maia, gente, não pode ser considerada normal aquela família, puta que pariu. Eles eram muito bizarros. Ai, gente, é muito legal ver, por exemplo, a devoção entre o Gomez e a Mortícia, sabe? Pra mim eles são realmente o verdadeiro significado de amor, porque eles se amam muito, sabe? Isso é reforçado em todos os episódios. Tipo, o Gomez tem uma devoção pra Mortícia, a Mortícia tem uma devoção pro Gomez, assim. Eles pra mim são o melhor casal de animação do mundo. Uma família estranha, surpresa é tamanha, são cheios de artimanha, os Addams vem aí. Cara, beleza. Mas vamos também falar um pouco sobre os filmes. Além das séries, a Família Addams ganhou 3 filmes. Eu não sabia que tinha tido 3 filmes. Eu lembro do clássico filme de 1991, que é com aquele elenco estelar maravilhoso. Angélica Rios e o Raul do Juliá. O Raul é quem fez o Gomez, não é isso? Isso. E a Angélica Houston fez a Mortícia. Pra mim, ela é a Mortícia da versão de cinema. Eu gosto muito desse filme. Você chegou a assistir o filme recentemente, Alan, ou não? Você quer falar um pouco sobre a história? Eu assisti o filme recentemente, eu acho que ele, infelizmente, é algo que eu acho que envelheceu bem mal, assim, sabe? Eu lembrava de ter assistido, eu lembrava que eu gostava dos filmes da Família Addams e tal, e eu lembro do retorno da Família Addams, que é o 3, assim, quer dizer, eu lembro vagamente, assim, mas eu lembro que existia. Eu acho que eu nunca assisti. Não, eu chegava a assistir, porque chegava a passar muito na Globo também, no Sessão da Tarde, e eu acho que é um filme que envelheceu meio mal, assim, por exemplo, eu sei que muita gente enaltece, a gente tá chegando no Natal, não é mesmo? Muita gente enaltece, por exemplo, Esqueceram de Mim, e aí eu vejo Esqueceram de Mim, eu falo, gente, mas é ruim, né? Ah, mas ruim. É aquele cafona gostoso de assistir no Natal, que você dá aquele calorzinho no coração. Eu acho que talvez por ter nascido assim, bem no comecinho dos anos 90 e tal, eu acho que eu peguei mais o 2 dos filmes. Então, por exemplo, eu lembro muito mais de Esqueceram de Mim 2 do que do primeiro, e eu realmente amo Esqueceram de Mim 2. Assim como também prefiro muito mais a Família Addams 2 do que o primeiro. O primeiro tem uma dinâmica meio estranha, né? Porque o Gomez tenta ressuscitar, ou ele tenta trazer de volta aí o tio Chico, que no filme eles chamam de Fester, né? Inclusive, isso é um negócio legal da gente comentar, que os nomes dos personagens foram trocando conforme as adaptações, né? Quer dizer, foram trocando aqui no Brasil, porque as traduções acabam mudando, né? Então, o tio Chico também já foi chamado de tio Fester. A Mãozinha já foi chamada de Coisa também, né? Isso. Se não me engano, nos live action, as animações eram o tio Chico e o Mãozinha. Não sei o motivo pelas mudanças, às vezes pode ser por causa de direitos autorais na adaptação pro Brasil, mas você quer falar um pouco sobre a história do filme ou quer que eu conte desse e você conta do 2, que você gosta mais? Não tem muito o que falar desse filme, né? Porque o que acontece? Parece que tem uma joia, né? Um tesouro escondido na casa. Os Addams são muito ricos e um cara golpista conta isso pra uma senhora pra quem ele tá devendo dinheiro. Ele repara que a aparência do filho dela é muito igual ao primo do Gomez, que sumiu há uns anos atrás, e eles resolvem raspar o cabelo do filho dela e que ele se passe como o Fester, que é o tio Chico, desmemoriado. Então ele tem essa desculpa de não lembrar de nada, então por isso que ele não conhece as coisas, não conhece os apertos de mão, não conhece as danças da família, as tradições da família Addams, e ele começa a conhecer o dia a dia dos Addams. No começo ele acha meio todo mundo louco, mas com o tempo, com o decorrer do tempo do filme, ele começa a se enturmar, ele começa a gostar do convívio, não só do Gomez, a devoção, porque você falou que você gosta muito do casal Gomez e Mortícia, mas o laço de irmão do Gomez com o tio Chico ou Fester é muito legal. O Gomez, ele tem um fascínio, uma admiração, ele tem um carinho muito especial pelo irmão dele. Então isso é muito legal que a gente vê no filme. Nos desenhos animados eu não me lembro se isso é tão forte, mas tanto no primeiro filme quanto no segundo, é muito legal isso. Eu meio que discordo um pouco de você desse fato de achar que envelheceu. Algumas piadas sim, eu até entendo que não funcionam mais nos dias de hoje, mas tirando essa parte meio lógica da história, de um estranho se passar pelo tio Chico, eu gosto do filme, ele traz um vigor. Eu assisti ele nesse último final de semana, eu fiquei meio que parado, não mexi no celular em nenhum momento, eu me diverti assistindo o filme e lembrando de coisas que eu fazia tempo que não assistia ao filme, eu não lembrava da história. Então eu me diverti assistindo. Eu separei aqui algumas curiosidades sobre o primeiro, eu não sei se é sobre a franquia ou sobre só o primeiro filme, mas está falando aqui, por exemplo, que o papel do tio Chico era para ser do Anthony Hopkins. Ora, imagina o Anthony Hopkins no papel do tio Chico. Mas ele acabou não aceitando o papel para poder interpretar o Hannibal Lecter em O Silêncio dos Inocentes, ou seja, foi uma troca justa, né? Porque O Silêncio dos Inocentes é um grande clássico. Não que a Família Addams não seja, né? Mas, poxa, O Silêncio dos Inocentes foi pro Oscar, né? Muita gente acha que Família Addams tem esse tom meio Tim Burton. Inclusive, o Tim Burton foi o primeiro nome pensado para ocupar a cadeira do diretor do filme. Os roteiristas Carolyn Thompson e Larry Wilson já haviam trabalhado com um diretor de sucesso como Eduardo Mão de Tesoura, e por conhecer o lado sombrio cômico de Burton, pensaram nele como diretor do longa. Mas o Burton acabou não aceitando fazer parte do filme. Alguns rumores indicaram que o diretor produziria uma animação em 3D sobre os Addams, que, né, não aconteceu, ele acabou desistindo do projeto. Ou seja, ele não aceitou fazer parte do live action porque ele estava trabalhando aí em uma animação 3D dos Addams, mas acabou não dando certo, e aí, poxa, deixa essa passar, hein? Eu não sei se isso foi bom ou se foi ruim, mas é bom porque, assim, o Tim Burton tem uma estética que é muito dele, e aí a Família Addams tem uma estética que é muito dela. Então, assim, podia ser uma junção muito legal, mas ao mesmo tempo eu gosto de pensar nos dois como produtos separados, sabe? A gente assiste a Família Addams e pensa nos personagens, o primeiro nome que vem em mente é o Tim Burton. Mas acho que se ele fizesse, ficaria uma coisa muito óbvia na produção. Uma curiosidade que eu lembrei agora que você estava comentando, sabe quem ia ser a primeira ideia de ser a Mortícia? Ai, quem? A Cher. Ai, nossa, ia ser perfeito. Mas realmente, a Angélica Houston é tipo imortalizada, né, como a Mortícia, não tem como. É assim como aqui no Brasil, a gente vai falar mais pra frente. Aqui no Brasil a gente tem uma referência muito forte, por exemplo, com a Marisa Hort. Com a Marisa Hort, por causa do musical, que eu também achei perfeito. Ela e Daniel Boaventura como casal, Gomez e Mortícia e tal. Mas quando a gente pensa nos filmes, até nos personagens mesmo, me vem muito a cara da Angélica Houston, que também foi imortalizada em outro clássico do cinema, que também muita gente cita no Halloween, Convenção das Bruxas. Mas parece que a ideia de trazer a Cher veio, acho que, se não me engano, de algum produtor, mas o pessoal da equipe achou a Angélica Houston tão perfeita pro papel que nem fizeram o convite pra Cher participar do filme. Você tem mais alguma curiosidade dos Addams, Alan? Então, que rolou um processinho. Usa o processinho. David Levy, o produtor executivo da antiga série de TV que a gente falou aqui no começo do programa, processou a Paramount e a Orion Pictures depois do lançamento do filme, alegando que muitas das ideias utilizadas no enredo eram parte da série de TV e não dos cartoons de Charles Addams. O caso foi resolvido em última instância, fora dos tribunais, ou seja, resolveram na mão. Saía um batendo no outro com machados e pregos e armas de fogo. Engraçado, né? Porque, assim, provavelmente é coisa de direitos autorais, né? Porque eles devem ter alegando aí nos créditos do filme que foi baseado nos quadrinhos e tal, mas aí eles acabaram tirando ideias da série e não creditou. É aquele mesmo caso, por exemplo, como a gente está comentando com os live actions da Disney, que a Fernanda trouxe aqui durante o Rei Leão e durante durante o Aladdin, que os roteiristas das animações não estavam sendo creditados, sendo que metade... E nem boa, pagos, né? É, não sei, por produtos que eles produziam, sabe? Tipo, a gente tá usando falas, tá usando o roteiro como base e usando diálogos e não tá acreditando nos caras. Então, assim, rolou esse processo aí que foi resolvido em última instância. Se você é advogado, você sabe o que isso significa. Se você não sabe, você tem que ter uma imaginação fértil, como eu, que imaginou eles de terno e gravata brigando fora dos tribunais, entendeu? Tirando uns socos e dentes. Mas tem que também lembrar que, se você parar pra pensar friamente desse processo, tem um pouco a ver, porque a abertura da série da década de 60, ela traz a Mortícia cortando as rosas e caindo a rosa e ficando somente com os cabos. E no live action, no primeiro filme, essa cena é refeita com a Angélica Houston. Ela tá cuidando das plantas e ela corta a parte de cima da rosa, deixando a flor cair e ficando só com os cabos, que são a parte, vamos dizer, mais feia da flor. Então, parece que o processo foi justo, né? Já que eles não devem ter acreditado ou não ter pago os direitos autorais para os roteiristas da série live action, e usaram muitas referências para poder homenagear a franquia. E no segundo filme, Alan, você tem alguma curiosidade? Ah, vamos falar um pouquinho sobre a história, né? Que foi, o filme foi lançado em 1993, logo em seguida, né? Fez muito sucesso. A gente chegou a falar da bilheteria do primeiro filme? Acho que não, porque eu não pesquisei. Teve um orçamento de $30 milhões, e aí eles tiveram uma receita aí de mais de $190 milhões. Acho que deve ter chegado a 200 milhões, assim. E o primeiro, na verdade, ele foi lançado em 1991, no fim de 91, né? Isso, e a continuação chegou aos cinemas em 93, 2 anos depois do sucesso do primeiro filme. É. Bom, basicamente, o que acontece nesse segundo filme? Os Addams têm um bebezinho, ora. Um bigodinho maravilhoso. Ai, gente, ele é muito fofo. Eu não lembro se era a computação gráfica, vocês grudaram um bigode naquela criança. Eu preciso... Acho que a tecnologia, será que ela era tão boa assim pra fazer o filme inteiro colocando? Eu teria arriscado o rostinho do bebê, aqueles bem filha da puta, com canetinha. Bom, mas enfim, chega esse bebê e aí, obviamente, né, como o que os americanos só sabem fazer isso, né? Quando chega um bebê, o que os outros irmãos ficam? Com ciúmes. Aí eles tentam fazer, assim, várias armadilhas pra tentar se livrar do bebê e tal, e a gente, é muito engraçado, assim, as cenas que tem deles tentando se livrar, eles nunca conseguem. E aí também chega uma nova personagem, que é a Baba Deb, que ela vem para tomar conta aí desse novo bebê, que eu não lembro o nome. Aqui no Wikipedia tá falando Pubert, mas com certeza em português deve ter um outro nome, que será, sei lá, deve ser o quê? Ah, gente, tem uma cena icônica, nossa, eu lembrei agora, que é da Wandinha vestida de Pocahontas, gente. Ai, maravilhosa, fazendo... Eles vão para um acampamento, se eu não me engano, né? Sim, esse é um caso em que separar eles deu certo, né? Porque aí eles foram para um acampamento e tal, então a Wandinha, ela tenta se enturmar com a galera e tal, e obviamente todo mundo acha ela muito estranha e tal. Gente, o segundo filme é tipo 10 vezes melhor que o primeiro. É divertido, é mais dinâmico, assim, tem piadas muito boas, e, gente, tem ainda esse crossover, entendeu? De Família Addams e Pocahontas, assim, que ela faz. É muito bom. E tem também uma coisa que eu lembro desse filme, é que a partir, acho que do meio pro final do filme, o bebê começa a ficar normal, ele começa a virar um bebê normal, o que começa a apavorar o Gomez e a Mortícia, que tipo, como assim? O que a gente errou? Nosso filho tá ficando normal. É muito legal. E a babá também não é tão boa assim, ela tentar matar o tio Chico, assim. Gente, o segundo filme é icônico. Mas, gente, realmente, eu acho que, assim como o segundo Esqueceram de Mim é melhor que o primeiro, o segundo Família Addams é muito mais legal que o primeiro. Aqui tá mostrando a bilheteria, mas, gente, eu me recuso a acreditar que só fez isso. Que fez só $48 milhões. Eu tava vendo um vídeo essa semana pra falar aqui no podcast com curiosidades, e eu tava lendo que o segundo não foi tão mal de bilheteria assim, tanto que a ideia de fazer um terceiro filme era pra ser feito logo em sequência, só que infelizmente o ator que interpretava o Gomez faleceu em 94, um ano depois do lançamento do segundo filme. Então a ideia foi cortada porque eles queriam manter, e uma coisa legal do segundo filme é que o elenco todo original está de volta, os atores que interpretaram os Addams voltam pra fazer essa continuação, o que não acontece no terceiro filme, que foi lançado anos depois, em 98, quando os estúdios de cinema quiseram trazer de volta a Família Addams para as telonas. E esse terceiro filme é um reboot mesmo, né? Porque o elenco é todo novo, né? Acho que eles não trazem ninguém de volta, né? Não. É, pelo que eu tô vendo aqui, comparando os atores, eu lembro de que existia esse terceiro filme, eu lembro que eu cheguei a assistir, mas assim, eu não lembro da história, eu não lembro se era bom, mas eu tô achando que não era, porque, gente, sem os atores clássicos de volta... Aí, pelas fotos que eu vi, ceninhas que eu vi na internet, eu não cheguei a ver, eu vi trechinhos na internet. Parecia muito mais caricato. Os atores não convenciam tanto quanto os atores originais do filme de 91 e de 93. Parecia mais uma comédia do que simplesmente uma comédia pastelão, vamos dizer assim, uma sessão da tarde. É, então, eu acho que não foi tão bom. E aí, assim, só uma errata aqui. 2 atores reprisaram o papel. Quem fez o tropeço... E quem fez a mãozinha, a Wikipédia? Olha que maravilhoso! Poxa, que informação é essa? Ah, então, gente, a mesma mão dos filmes... Fez os 3 filmes. Olha, a mesma mão. Ah, se trocar... Será que a mesma mão fez a série e os desenhos também? Como é que é? Será que a mesma mão também fez a série de desenho animado? Eu acho que foi a mesma mão desde os quadrinhos, entendeu? É, viveu muito esse ator. Esse ator da mão, esse atorzinho foi realmente um grande sucesso. Ah, ele teve muito dinheiro na mão, hein? Com tudo isso? Piadinha horrível. Para quem quiser assistir, vale a dica que os 2 filmes, tanto o primeiro quanto o segundo, estão disponíveis na Amazon Prime. Olha, aqui é só o ingresso, hein? Bambi. Pelé se volta ao lar. A pequena sereia. Parem agora. Ele é só uma criança. Não se preocupe, vamos sair daqui. 11 anos depois do lançamento do terceiro filme, que deve ter sido um fiasco, a Família Addams voltou a virar notícia quando ela virou um musical da Broadway. Depois de estrear na Broadway, o Brasil foi o primeiro lugar do mundo a receber a montagem. Em 2012, a Família Addams chegou no Brasil, no teatro, na época, Teatro Abril, que fica aqui em São Paulo, e trouxe, como a gente já citou anteriormente, o Daniel Boaventura, que é um dos grandes atores de musical do Brasil, cantor, já participou de novela, fazendo o Gomes, e trouxe a Marisa Hort, que já fez Sai de Baixo e muitas outras novelas também, fazendo a Mortícia. Vale lembrar também que o Cláudio Galvão, que é dublador e faz a voz do Pato Donald, ele também fez um musical. Ele fazia o Tio Chico, no musical chamava Fester, e alternava nas noites que o Daniel Boaventura não fazia, ele fazia o Gomes. Eu cheguei a assistir o musical 2 vezes. A primeira vez que eu assisti, eu tive o azar, entre aspas, vamos dizer assim, em que o Daniel não estava fazendo o espetáculo. O Daniel não pôde fazer. O Cláudio Galvão fez brilhantemente o personagem, como o Gomes. E depois eu voltei a assistir no último dia, na última apresentação, que era que eu sabia que eu tinha certeza que o Daniel faria. Consegui assistir ele como Gomes também. Ele também estava incrível. O Cláudio Galvão fazendo o Tio Chico no musical era incrível. Eu vou contar um pouco a história. Não sei se você conhece a história do musical, Alan. Conta aí a história. Pra mim, a história do musical é a melhor história da Família Addams, porque no musical ele logo começa com a família apresentando e chegam os fantasmas. A primeira cena musical são os portões da Família Addams se abrindo, aparecem os protagonistas do musical e eles invocam a família, então todos os fantasmas saem da cova pra poder se encontrar. E a família tem um problema agora. A Wandinha tá apaixonada e ela tá apaixonada por um humano normal. E aí o Gomes fica dividido durante todo o espetáculo porque ele ama a Wandinha e ele ama a Mortícia. E a Mortícia não aceita o relacionamento. E a parte mais legal do espetáculo é que a Wandinha convence o pai dela a convidar a família do namorado dela a vir visitar eles, e ela pede para que eles tentem ser o mais normal possível, mas é uma coisa que não vai acontecer, né, porque estamos falando de Família Addams. E do mesmo jeito, do outro lado, o rapaz que está apaixonado pela Wandinha, ele tem também o pai dele com as estranhezas da família dele, então ele fica o jantar inteiro e todo o espetáculo tentando fazer com que os pais dele pareçam normais perante a Wandinha. E como diz uma frase clássica da Mortícia vivida pela Marisa Hort, a normalidade é uma mera ilusão, né, o que é normal para mosca é uma calamidade para formiga. E o musical, além dessa parte das famílias brigando, o casal acaba brigando pela primeira vez. A gente vê a Mortícia tentando sair da casa e tentando se separar do Gomes. E também tem a história do Tio Chico, que ele se apaixona pela Lua e ele tenta fazer o possível para chamar a atenção da Lua e para que a Lua desça para ficar com ele e viver essa grande história de amor. Então tem várias músicas. O elenco da versão nacional era incrível. Se eu não me engano, a versão internacional tinha o ator que fez o filme da Gaiola das Loucas, que é muito conhecido lá nos Estados Unidos, e eu não me lembro o nome dele agora. A gente tem um filme do Hotel Transilvânia que copia esse plot aí, da filha trazer o namorado normalzinho pra casa, né? Tem um filme, olha, vemos aqui um plágio, temos um plágio aqui, hein? Hotel Transilvânia copiou o plot do musical da Família Addams. O musical brasileiro, ele adapta diretamente o musical norte-americano ou ele cria uma história nova? Não, a versão que veio pro Brasil ela é igualzinha da Broadway, tanto que os figurinos foram adaptados, foram feitos aqui no Brasil, mas todo o design foi feito lá de fora, as músicas são as mesmas e a música de abertura é muito boa. Tem uma música que a Wandinha ela começa a torturar o feioso e contar pra ele que ela tá se apaixonando, e tem uma cena muito legal que ela fala que ela até quer ir pra Disney, que é um lugar que eles nunca imaginavam. Aí logo depois que ela canta a música dela, a Mortícia tá escutando e ela vai contar pro Gomes, ela fala, meu Deus, ela quer ir pra Disney. O que a gente fez de errado com a nossa filha? Nossa, mas eu queria muito ter assistido. Bom, a gente tá aí com um grande... O que está acontecendo, né? A política brasileira vai acabar com os musicais brasileiros, né? Por causa da Lei Rouanet, porque antes eles tinham uma base de 60 milhões de reais para investir em musicais, agora eles só têm 1 milhão. Então, assim, inclusive eu estava lendo uma matéria esses dias, né, que tá falando que, assim, muita gente perdeu o emprego por conta disso. Ano que vem ainda vai ter musical, porque a gente tem musicais que foram aprovados com a lei antiga ainda, então o orçamento continua. Mas, assim, é muito triste a gente ver que, por exemplo, musicais como a Família Addams não vão poder mais ser feitos, pelo menos não da forma como eram, porque eram cenários, eram, assim, bailarinos e pessoas e, assim, é uma grande produção que, assim... 1 milhão, gente, parece que é muito, mas assim, para musical, para filme, gente, isso não é nada. São muitos profissionais envolvidos, assim, sabe? Para mim é uma tristeza saber que teve um musical tão legal e os musicais brasileiros, as adaptações brasileiras são realmente incríveis. Eu sei que o ingresso não é barato, inclusive, como a Lei Rouanet agora... Nossa, eu tô militando horrores, né? Como a Lei Rouanet... Muito. Agora, só tem 1 milhão, antes se conseguia fazer ingressos a preços populares, conseguia fazer sessões de acessibilidade, essas coisas. Agora não vai ter mais esse tipo de sessão, por quê? Porque o espetáculo vai ter que se pagar, né? Sim, e além disso, além de ter ingressos populares, todas as peças que têm incentivo do governo, da Lei Rouanet, elas são obrigadas a doar uma parte dos convites para instituições de caridade, pessoas que nunca foram ao teatro. Então, você acaba vendo, às vezes, pessoas que nunca teriam a oportunidade de ir ao teatro, indo ao teatro. E, além disso, São Paulo virou o terceiro maior polo de musical. A gente só perde para Broadway e para Londres. A gente vai ter várias pessoas que podem perder seus empregos, e não são só os atores, produtores e diretores de musical. Fisioterapeutas, médicos, psicólogos, técnicos de som, de iluminação, todo mundo que trabalha para fazer um musical acontecer vai acabar perdendo emprego. Esse problema que a gente está tendo aqui no Brasil é muito sério e, infelizmente, a classe do teatro musical não era unida e agora está tendo que unir. Eu acho que às vezes até tem males que vêm para o bem, porque eles estão se unindo para que o São Paulo não deixe de ser um polo de teatro musical. E a produção da Família Addams era uma produção que eu lembro que quando fui assistir eu saí super animado do espetáculo. Eu comprei vários cacarecos, eu tô olhando aqui, eu tenho uma caneca maravilhosa com os personagens em desenho animado. Eu acredito que com essa moda do Brasil, da gente não ter tanta grana, pode ser que musicais que já foram montados voltem pro Brasil. Então ainda existe chance da Família Addams vir de novo, porque você não vai precisar pagar para uma nova adaptação, você não vai precisar pagar para figurinos, se eles ainda tiverem os figurinos guardados da Time for Fun. Então, quem sabe a Família Addams não volta. Se vocês tiverem a oportunidade, assistam, porque o musical é muito legal. E só para fechar essa parte daí dos musicais, assim, eu quero apontar, por exemplo, que eu só consegui assistir Rei Leão porque eu ganhei a partir de um ingresso popular, assim, de uma sessão popular, assim, que o ingresso tava tipo R$50, e aí cabia no meu bolso, eu fiquei lá na frente, assim, pra mim foi incrível. Então, assim, ações como essa, por exemplo, eu não vou conseguir ter mais acesso, exatamente por conta dessas novas políticas que acabaram, assim, acabando com a Lei Rouanet e vai realmente acabar com o teatro musical como a gente conhece, porque ele vai continuar existindo, mas como a gente conhece, pelo menos aqui em São Paulo, e no Rio também, né, tem umas peças que vão para lá grandes e tal, infelizmente a gente não vai ter mais. Bom, mas vamos voltar aqui para a pauta e vamos falar de coisa boa, né? A gente abriu um parênteses. Vamos parar de militar, né? A gente abriu um parênteses aqui que é importante, né? E que bom que a gente tá trazendo. Eu acho que é importante a gente falar sobre isso também. Então, assim, mas vamos voltar para a pauta agora. O que todo Addams almeja? Trevas, dor e indizível sofrimento. Adoro quando você fala sacanagem. Pra quem é Addams, a vida é mais a luz da lua. Pra quem é Addams, o frio manda no calor. Agora vamos falar sobre desenho animado, né? Depois de 10 anos da estreia na Broadway, a Família Addams volta de novo a virar notícia, como eu falei. E agora, pela primeira vez, ela chega aos cinemas como um desenho animado, porque a gente já teve os live actions no cinema e já teve os desenhos animados como série de televisão. Agora, no último dia 31, a Universal lançou no Brasil a Família Addams, uma nova animação que traz o traço que lembra muito os personagens do cartoon do Charles. E a gente assistiu nesse último final de semana. Queria deixar aqui meu agradecimento ao pessoal da Universal que nos convidou, que foi super atencioso com a gente na pré-estreia. A pré-estreia estava linda, aconteceu no shopping Cidade Jardim, aquele shopping chique. Alan, não sei se você salvou seus stories, mas foram bem divertidos, gente. Quem tiver oportunidade, vai lá no @Rayhouse, né, Alan? Eu vou resgatar, tá? Vou criar um outro destaque junto com o da Malévola, que vale a pena vocês assistirem, gente. Quem não assistiu, então não perca a chance, siga o Alan, tô jogando aquele biscoito pra ele. Mas dessa vez, eles trouxeram a Família Addams novamente e temos vozes de famosos, como a Charlize Theron fazendo a Mortícia, a Bette Midler maravilhosa fazendo a Vovó. A gente tem aquela atriz que o Alan... Você gosta da Chloe Grace Moretz? Chloe Grace Moretz. Ai, gente. Na verdade, é porque existe um meme na internet com a Chloe Grace Moretz, mas assim, não vem ao caso agora. Mas também tem o menino Finn Ward alguma coisa, que é de Stranger Things, né? Que dubla aí o feioso, né? E tem o Oscar Isaac, que faz o Gomes. O filme tem uma coisa muito legal, porque ele mostra pela primeira vez como o Gomes e a Mortícia se encontraram. Quer dizer, eu vi muita gente falando assim, o filme vai mostrar como eles se conheceram. O filme não mostra como eles se conheceram. O filme mostra, a partir do dia do casamento dos dois, como eles acharam a mansão onde eles vivem até hoje e como eles vão conviver com os filhos crescendo, virando adolescentes e descobrindo as pessoas padrões normais, não é? Então, a história, né, e o filme, ele é basicamente o mesmo contexto, o mesmo plot assim, do que a gente vê nos outros filmes e um pouco nas séries animadas também, que é essa história deles chegarem num lugar novo e aí eles também têm conflitos com os vizinhos. Quando eles chegam lá, é tudo mato, entendeu? Eles chegam, era tudo mato. E aí era começa... tudo neblina, né? Era tudo neblina, era tudo mato. Aí chega e aí uma cidade se constrói em volta daquela mansão deles. E aí que é uma cidade que, assim, de gente normalzinha, não é mesmo? E é legal que eles trazem também essa questão de como seria a Família Addams nos tempos modernos. Tem a questão da selfie, dos celulares e tal, da tecnologia. Como é que os Addams iriam se interagir com a tecnologia. Aí também tem essa questão dos imóveis ficarem desvalorizados porque a vista é de uma mansão super sombria, e que é uma mansão assombrada, inclusive, que eu achei muito legal, que eles não ligam que a mansão é assombrada, eles até gostam, e tem umas cenas muito legais com isso e tal. Ele não é um filme com um roteiro super diferente, ele é bem previsível, ao meu ver, mas ele é um roteiro gostoso. Eu, pelo menos, me diverti muito assistindo o filme. Várias piadas, referências, e como você falou, ele traz pela primeira vez a Família Addams convivendo com pessoas dos dias de hoje. Então, a gente tem celular, tem a tecnologia, tem a parte de influenciadora, a menininha fica sempre mexendo no telefone, fazendo vídeos, fotos, e eu, pelos trailers, eu achei que falei, não sei se vai combinar isso, trazer a Família Addams, que é tão diferente para os dias de hoje, e, ao meu ver, funcionou muito bem. Eu consegui acreditar que a família estava lá convivendo com aquelas pessoas. Os novos personagens que são apresentados são muito bons. Eu confesso que eu não gostei muito da estética visual dos personagens normaizinhos. Eles me causam estranheza. Não sei se isso foi proposital ou se isso foi coisa da minha cabeça, mas eu gosto muito das cenas que você vê os Addams dentro da casa interagindo entre eles. É muito divertido o humor que eles trazem no filme. Ele tem um humor mais ácido, como tem os filmes, como tem a série antiga e os quadrinhos, mas ao mesmo tempo ele tem aquela inocência que a criança vai se divertir. Então, eu fiquei um pouco incomodado, inclusive com a estética dos próprios Addams, também o da Wandinha eu demorei um pouquinho pra me acostumar. Com o tempo, você vê no filme, você se acostuma, mas eu senti uma estranheza também. Ainda mais porque eu não cheguei a ver os trailers, assim, eu acho que eu vi uns trechinhos e tal, mas não cheguei a ver realmente os trailers, então me incomodava, e eu tava com muito medo de ser muito infantil, ou de eles irem muito para um lado de Hotel Transilvânia, sabe? Eles tentarem copiar estética, copiar piadinhas e tal. Eu tava com muito medo, realmente, de que eles não fossem... Que eles fossem dar uma enfeitada na personalidade dos Addams, sabe? Porque eles poderiam, ou não, funcionar nos dias de hoje. O começo do filme, eu demorei um pouquinho pra me acostumar, então, ainda mais aquelas cenas um pouco mais frenéticas no começo da galera. Isso é começo do filme, tá, gente? Sem spoiler. Da galera indo com tochas atrás deles e tal, enfim. É um negócio que tava me incomodando de ser eles tentaram fazer uma grande aventura, mas quando eles entram na casa, quando começa a dinâmica familiar e tal, quando vem a questão da cidade, eu acho que funciona. Eu realmente gostei, eu me diverti, sabe, assistindo. E teve uma piada, gente, que a gente ficou rindo o filme inteiro, lembrando só dessa piada, que foi realmente a piada que me fez rir muito. Depois dessa piada, que foi muito boa, que eu acho que pode passar com certeza despercebida, porque a gente associou diretamente a coisas da nossa vida, e aí assim, a piada fez muito sentido pra gente, e aí a gente começou a rir várias vezes, eu tive crise de riso realmente com essa piada. Mas assim, eu não acho que todas as piadas funcionam. Ai, vamos contar a piada? Ai, vamos! Eu quero, gente. Não é spoiler, gente. Não vai ter problema. Não é uma piada, é uma cena maravilhosa que os Addams vão se reunir. E aí o Feioso vai ter uma... É uma coisa que ele vai ter que provar que ele é digno da família, que todos os Addams homens costumam fazer. Você lembra o nome, Alan? É, tipo, é uma cerimônia mesmo, isso, né? Que eles fazem como se ele estivesse passando aí para adolescência. Uma cerimônia de passagem, isso. É, uma cerimônia de passagem. E aí eles convidam todos os Addams e ele tem que ser aprovado pela família. E aí a Mortícia tá conversando com o Gomez maravilhosamente. Bem, ela pode contar a piada que você deve contar melhor a frase. Gente, você contou tudo a piada. Enfim, aí ela começa a falar sobre as pessoas que podem vir e tal. Aí ela fala o nome de uma personagem, então. Fulana ameaçou presença. E aí, gente, a gente caiu no riso, porque assim, eu falei pro Léo, a gente vai usar tanto isso, falou, fulano ameaçou presença, hein? Ameaçou presença. Isso. A partir de hoje eu não confirmo, eu ameaço presença. Depois que eu saí da sala de cinema, eu não tinha gostado. Eu acho que eu comecei a reavaliar agora falando sobre a Família Addams num contexto geral e tal. Mas eu lembro que eu não tinha me agradado muito exatamente porque tinha muita piada sem graça. Mas acho que no fim você acaba sendo comprado, sabe? Você acaba levando. E aí também, é aquela velha história. Você tem que entender o contexto do filme, para quem ele foi feito. Eles estão sendo apresentados para um novo público que não conhece Família Addams, que não sabem quem são eles, né? Existem essas pessoas que eu tenho ressalvas com essas pessoas. Eu não sei se eu confio. Eu tenho um pouco de pena também. Então, mas ela está sendo apresentada para um novo público. Eu acho que a gente falou, né, que eles tinham confirmado um segundo filme, foi desse, né? Sim, a gente já leu aqui numa do quadro de notícias dos episódios passados, antes mesmo de estrear nos Estados Unidos, a distribuidora MGM já confirmou a continuação da Família Addams, que eles já estão com uma nova história e devem ser lançados, se eu não me engano, em 2021 ou 2022. Eu não me lembro agora a data que a gente divulgou. Bom, então parece que eu acho que o filme tá indo bem, né, de bilheteria, aparentemente. Aqui no Brasil, espera-se que o filme vá bem, porque é um filme que vai pegar a família inteira, e é um filme de uma franquia conhecida. Eu até recentemente conversei com o pessoal da Universal sobre o fato de por que não chamar o Daniel Boaventura e a Marisa Hort para dublar os personagens, já que eles fizeram brilhantemente bem no teatro musical. A informação que me passaram é que eles tiveram a ideia também de fazer o convite, mas que o estúdio não obrigou eles a chamarem, que às vezes o estúdio, não vou dizer obrigou, o estúdio indica de tipo, coloca um famoso para dublar. Tem muitos estúdios que fazem isso. A Disney às vezes faz isso, a Paramount. A ideia vem de fora, não é o pessoal do estúdio do Brasil que toma a ideia, a iniciativa. Nesse, o estúdio não pediu nada, e eles acharam que não seria necessário colocar famosos, o que geraria um custo maior para a dublagem, e porque eles acreditavam no potencial do filme. Eu acho que a Família Addams tem tudo para ser o lançamento da semana. A gente tá, se eu não me engano, agora com Coringa e Malévola meio que dominando o circuito de cinema, que são filmes mais adultos. A Malévola pega um pouco o público juvenil, mas não pega o infantil, e a Família Addams é um filme para família. Eu acho que ele queria um filme redondinho, que funciona muito bem apresentando os personagens para uma nova geração. Ele funciona bem para os adultos sentirem nostalgia e lembrarem dos personagens e sentir aquele gostinho. Eu saí do cinema diferente de você, animado, tipo, com vontade. No mesmo dia eu cheguei em casa, assisti o primeiro filme da Família Addams live action, vi um pedacinho do desenho animado, então eu saí satisfeito. No geral, eu gostei muito do filme e eu não esperava. Eu fiquei com mais vontade de ver as séries antigas, assim, pelo menos me despertou esse interesse. E agora, gente, eu tenho aqui o segundo filme, com certeza eu vou assistir hoje. Só antes da gente finalizar sobre o filme e tal, que eu tava pesquisando aqui, nas vozes originais em inglês também tem o Nick Kroll, que a gente falou sobre ele no episódio passado, porque ele é um dos criadores e uma das vozes de Big Mouth, né? Então ele tava fazendo o Tio Festa, o Tio Chico, né? E a gente tem uma participação especial de Snoop Dogg. Não sei qual parte que ele aparece do filme exatamente, mas tá ali, o Snoop Dogg aparece ali. A gente tem, eu acho... Será que ele é uma mãozinha? Que eles viram que louco. Já pensou? Se eu não me engano, a gente tem um famosinho, um youtuber dublando, que é o Polado Fu, porque ele apareceu ali na pré-estreia, ele deve ter dublado algum personagem, mas como eu não conheço muito o trabalho dele, não conheço a voz dele, eu não sei que personagem ele fez e tal. Ou ele pode ter sido pago pra estar lá e fazendo stories, que eu espero que tenha sido isso. É, pode ser também, não sei. Eu acho que eu ia gostar 1000 vezes do filme, mas se tivesse a Marisa Hort e o Daniel Boaventura dublando, acho que seria assim, perfeito. Que pena que a Universal não quis assim, investir, porque eu acho que assim, pra galera das antigas, isso ia ser assim, ó, um chuchu no... A cerejinha no bolo, né? A cerejinha no bolo. Então é isso, acho que falamos aí sobre Família Addams. Tem alguma coisa que você quer ressaltar? Ah, eu fiquei com vontade de ver de novo, confesso. Se eu tiver oportunidade, irei novamente ao cinema, agora pagando, né? E, mais uma vez, obrigado, pessoal da Universal. Espero que vocês continuem convidando a gente para assistir muitos filmes, porque ano que vem tem Trolls 2. Então, por favor, Jéssica, Marcela, beijo para vocês. A gente quer ver Trolls 2. Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado aí desse grande especial Família Addams, que a gente passou por várias fases aí da Família Addams. A gente promete que vai trazer mais curiosidades também, quando a gente encontrar e tal, no próximo de animações sombrias, alguma coisa, a gente pode citar aí rapidamente a Família Addams. Mas eu gostei muito desse papo, eu gostei muito de falar, fiquei muito feliz com esse papo, de verdade. Rendeu bastante. Eu, no começo, quando estava fazendo a pesquisa, a gente não achou muitas curiosidades, então eu fiquei até temeroso, falei, meu, o episódio vai ter 20 minutos. Ah, eu quero dar uma dica, você tem alguma dica para você dar no quadro do Dicas da Semana, ou posso dar eu minha dica e você não vai dar dica nenhuma? Prometo que a dica é rápida. Pode dar sua dica, que eu vou pensando numa dica aqui. Como hoje é Halloween, gente, não tem como você indicar outra coisa do que abracadabra ou Hocus Pocus, dependente do que você ache, como você chame. Tem Bette Midler, que a gente já citou aqui, que fez a dublagem. Tem Jessica Parker. Tem a outra atriz que eu esqueci o nome, que faz a Mary. Pra quem viveu num iglu nos últimos 20, 30 anos, Hocus Pocus é um filme da Disney que foi lançado nos cinemas. Na época que foi lançado não foi um sucesso. Ele foi até que malzinho, mas que com o tempo virou um filme cult e um filme de Halloween. Conta a história de 3 bruxas que na idade antiga são mortas, fazem uma maldição e voltam nos dias atuais, isso em 93, quando eram dias atuais, porque um jovem virgem acendeu a vela de chama negra e elas têm que sugar a alma das crianças, coisa bem mórbida, Disney, mas é maravilhoso, para conseguir continuarem vivas depois do pôr do sol. Então tem uma música maravilhosa no meio do filme, tem Bette Midler incrível como a bruxa principal, que agora me fugiu o nome dela, é a Winnie Sanderson, né? São as irmãs Sanderson, né? Então ela é a Winnie Sanderson, falei certo. Então é incrível, eu amo Abracadabra. Se vocês tiverem a oportunidade nesse final de semana, assista a Abracadabra, que é muito divertido. Se você não assistiu, se você já assistiu, a gente vê de novo. Eu amo que o Léo falou Jessica Parker e não falou que era a Sarah Jessica Parker, né? Eu esqueci que tinha o nome. Eu sabia que tava faltando o nome, eu não lembrava se era o primeiro do meio. Eu tava me perguntando, quem é Jessica Parker? Eu falei, Sarah Jessica Parker. Bom, minha dica realmente vai ser rápida, porque são 3, tá? Primeiro, Família Addams 2, icônico, assistam, é maravilhoso, gente. Nem que seja só pra ver a cena icônica da Wandinha vestido de Pocahontas e assistindo filmes da Disney, é maravilhoso. A gente já citou a Angélica Houston, então, assim, sempre é bom ressaltar que Convenção das Bruxas é um dos melhores filmes de Halloween do mundo, assim, classicão dos anos 90, nem sei se foi lançado em 90 ou 2000, mas eu tenho pra mim que foi 90, mas pode ser. Acho que é da década de 90, sim. E vai ter um remake, não sei se você já ouviu falar sobre isso, parece que a Anne Hathaway vai ser a bruxa principal nesse novo remake que a Warner tá produzindo. Se a Anne Hathaway tá participando no lugar da Angélica Houston, eu aceito, porque eu amo a Anne Hathaway. Então, assim, assista a Convenção das Bruxas, se eu não me engano, tem em alguns serviços de streaming, tá bom? Eu tenho quase certeza que tem até no Netflix, eu tenho que me verificar, mas eu acho que alguns serviço de streaming com certeza tem. E minha última dica é pra você que gosta de terror e de série. Não tem nenhuma série animada hoje, né? Infelizmente. Mas eu vou falar sobre American Horror Story 1984, que é a série do Ryan Murphy, que tá incrível. Pra mim é uma das melhores temporadas disparadas. Tem muita cena de sangue, dá um sustinho, mas bem de leve e é bem de vez em quando. Eu não assisto filme de terror, gente. Eu não gosto. Eu tenho medo. O Léo já assistiu filme filme de terror comigo sabe que eu passo vergonha, sabe que eu grito. A gente passa vergonha, né? Então, assim, se eu consigo assistir American Horror Story, vocês também conseguem, e essa temporada tá incrível, é a 9ª temporada, e assim, você não precisa assistir as outras pra entender, porque é uma outra história, são personagens novos, então, assim, só tem os mesmos atores, mas personagens novos. Essa é uma das melhores temporadas incríveis, se passa nos anos 80, é maravilhoso. É, então é isso, são minhas 3 dicas. Bom, é isso! Peraí, pausa aí, você deu 3 dicas, eu só vou falar uma coisa que agora me veio uma dica na cabeça, de animação. Assistam Historietas Assombradas, do filme, que é uma animação brasileira, baseada numa série do Cartoon Network, que tem o mesmo nome, que é muito boa. Primeiro assiste o filme, depois assiste a série do Cartoon Network. Eu acho que também tem no Netflix o filme, então assista, que é muito bom. Agora você pode terminar o programa, Alan. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Eu realmente esperava que esse programa fosse bem menor, mas eu tô feliz porque foi um papo que eu adorei fazer. Você pode me seguir nas redes sociais no @HeyHouse, HYHALLZ. Então é isso, e siga @PapoAnimado, fala pra gente aí o que vocês acharam do programa. Comenta o programa anterior também, tá? O que vocês acharam aí do programa anterior que a gente falou sobre séries adultas da Netflix. E é isso, a gente vai ler os comentários na próxima edição. E você, Léo, quais são as redes sociais? O meu é Cadê o Léo Francisco, você me encontra lá, trabalhando que nem um cretino, mas eu não vou ficar desabafando de novo, fica aqui na terapia. É, gente, um beijo, uma ótima semana pra vocês, a gente se vê no próximo programa. Um beijo, um abraço, um aperto de mão, até o próximo programa. Isso é tudo, pessoal.